Embora a relação ainda não tenha sido assumida publicamente, há já alguns meses que correm rumores que dão conta que Vanessa Martins e Miguel Ângelo estão a namorar. Ambos têm procurado manter-se discretos quanto ao assunto, no entanto, há pistas que não passam despercebidas aos seguidores. É o caso da fotografia de que lhe falamos aqui. Trata-se de uma imagem de grupo partilhada por uma amiga da influencer, Catarina Mira, onde Vanessa e Miguel surgem abraçados.